Isto não é nada, eu contava que eu tinha o primeiro ano na casa da Ribeira e tinha 11 americanos. E toda a gente estava fora, estava a alagar. Amém! E agora, para pouco. Ela vem aqui. Ei, garoto!
Não vai dar, moço. Não, as merdas que eu disparar. Agora vai para a praia.